Denis Abraão mostrou na sua entrevista coletiva que não está para brinquedo. Jogou gasolina na fogueira, dizendo que o Grêmio estava uma verdadeira esculhambação. Ele não usou esta palavra. Eu estou usando. Mas ele disse, vocês não imaginam como estava isso aqui. Criticou também a dispensa do Maicon. Aliás, dispensa do Maicon que ele meio que atribuiu a não sei quem e tal. Alguém mandou embora. Como se dissesse, quase ninguém mais mandava. Né? E isso aí é muito ruim para um vestiário. Palavras de Denis Abraão. Nós temos que rejuvenilizar o Grêmio? Sim, mas os cascudos fazem parte também a manutenção deles. Aliás, quem ouviu ontem os meus espaços nas redes sociais, a minha participação na Rádio Grenal, já sabia que o Denis continuaria, que continuaria o Wagner Mancini, e essa história do Bruno Cortes, eu antecipei, e falei também do Diego Souza. Agora surge essa possibilidade do Rafinha. Então, quem me acompanhou ontem ficou sabendo antes. Notícias. Marcelo Oliveira, dispensado, já se previa. Thiago Gomes, dispensado. Wanderson vai mesmo para a Inglaterra. Jean-Pierre vai para o Alavés, mas o Grêmio quer um pouco melhor, uma negociação um pouco melhor. Douglas Costa, o Grêmio vai aceitar qualquer tipo de negociação para que ele saia imediatamente. Não tem mais clima. Quer saber de festa? Bom, vai fazer no Catar, nos Estados Unidos, no Atlético Mineiro. O Grêmio não quer mais o Douglas Costa, que também tem perfil de primeira divisão e não de segunda divisão. Quer formar um grande time, não falou em estilo de Série A, Série B, para um campeonato difícil. Bom, ainda sobre o trabalho do Denis Abraão no departamento de futebol do Grêmio. Falou em 45 dias para consertar tudo que foi feito de errado. Vocês não podem ser duros numa avaliação de 45 dias. Ele dividiu o Grêmio. Aquele Grêmio de antes, do Marcos Hermann, do Paulo Luz, e esse Grêmio que nós estamos tocando há 45 dias. É uma crítica também ao Conselho de Gestão, ao presidente do Grêmio, que deixaram chegar neste ponto. Então, Denis Abraão tocou o dedo na ferida violentamente. Foi direto ao âmago de todas as questões. Atirou para tudo que foi lado e chegou modificando. Já tinha afastado os jogadores, que agora ele vai definir o futuro deles. Já tinha também dito algumas coisas fortes, né, sobre o rebaixamento do Grêmio. Já tinha se autoproclamado depois do jogo contra o Atlético Mineiro como vice de futebol e que seguiria o Wagner Mancini. Então esse é o jeito franco, direto, objetivo de Denis Abraão. E disse que ninguém vai tirar o Grêmio para dançar, mandando recado para a CBF, para o STJD e tudo mais. Bom, Alisson é uma incógnita. Diego Souza depende mais dele do que do próprio Grêmio. Diogo Barbosa, se o Grêmio continuar colocando a jogar, vai ter que pagar mais 10 milhões de reais. Então é uma bronquite. Borja, outra bronca. Fala-se em redução de 40% na folha. O Grêmio já começou a mandar gente graúda e cara embora. No Inter, rapidinho, Yuri Alberto não vai por 14 milhões de euros, só se for 14 milhões líquidos de euros para o Internacional, que dá 80, 90 milhões, quase 100 milhões. E o Patrick, hein? Que feio. Permuta é o baralho. Meu Deus do céu. Que momento vive o Glória de Vacaria, que eu brinco lá na Grande Lagoa Vermelha, né? 600 mil vai ganhar só pela primeira fase na Copa do Brasil. E o Juventude, hein? 1 milhão mais ou menos pela Copa do Brasil, primeira fase. 11 milhões ganhou por escapar na última rodada do rebaixamento, aí já dá 12. Mais 30 milhões da televisão, 42 milhões. Num ano reforma o estádio, no outro faz time para ficar 2 na sequência da Série A. Então, parabéns à comunidade esmeraldina e parabéns ao Glória de Vacaria, ao Brasil também, de Pelotas, que vão colocar 600 mil por jogar a Copa do Brasil. Inter e Grêmio, pela pouca vergonha da campanha que fizeram no Campeonato Brasileiro, vão colocar 1 milhão e 200 mil, 1 milhão e 300, 400 mil mais ou menos, já na primeira fase da Copa do Brasil. É isso aí, sempre ativo, né?
0800 003 1500. Aqui tem um link para você falar direto com o pessoal da Ativo, ou do Ativo. Ativo, você na maior atividade sempre. Tem um link aí abaixo. Crestani Pneus, 30 anos, crestanepneus.com.br. Todas as marcas, 10 vezes para pagar. Motel Coliseu, na Leopoldo Frois, 61, 5 minutos do centro, R$80 uma suíte. Arena Coliseu, melhor motel de Porto Alegre, 5 minutos do aeroporto. AJ Renner 905, telefone 3516-1778. Centro Previdenciário, para se aposentar direitinho, 98978-9999. 98978-9999. Centro Previdenciário. Poa Pet Care, na João Valig 2247. Vai lá, fala com o Zé Luiz, ainda diz que assistiu o vídeo e ganha um mimo especial. Masper Assessoria, ajudando a administrar 80 municípios Brasil afora. Milton Matana tem um software moderno que ajuda você, amigo prefeito. KTO, aposte para se divertir. Código RESH ganha 20% de reaplicação na primeira aposta. Quer se divertir? KTO.com. Dúvidas? No Insta, KTO_Brasil. Valeu, Denis, arrasando o quarteirão e aumentando a divisão política dentro do Grêmio. Botou gasolina na fogueira.